A Polícia Federal deflagrou a operação Montanhas e Pedras. O objetivo foi desarticular um esquema criminoso de promoção de migração ilegal. Vamos saber outros detalhes dessa ação aqui com o Miguel Braz, que está chegando de volta. Que Miguel já falou comigo hoje. Ô Miguel, você vai contar dessa operação aí. Pois bem, Nico, foram cumpridos 5 mandados de busca e apreensão nas residências e endereços comerciais dos envolvidos neste esquema criminoso. A operação foi realizada na cidade de Cuparaque, no Vale do Rio Doce. As ordens foram expedidas pela 2ª Vara Federal da Subseção Judiciária de Governador Valadares. Durante a operação Montanhas e Pedras, foram apreendidos 3 veículos, avaliados em cerca de R$ 500 mil de reais, além de documentos, joias, dinheiro e equipamentos eletrônicos. De acordo com as investigações da Polícia Federal, estima-se que a associação criminosa enviou para o exterior, de forma ilegal, cerca de 20 pessoas, dentre elas crianças e adolescentes. As apurações ainda apontaram, Nico, que o grupo desfrutava de um patrimônio incompatível com as capacidades financeiras deles. Além disso, também, há indícios que essas pessoas envolvidas utilizavam outras pessoas e empresas fictícias para o cometimento desse tipo de crime, ou seja, né, mais popularmente conhecido como laranja. E calcula-se também que o esquema criminoso tenha movimentado cerca de R$ 1,5 milhão de reais de forma atípica. A justiça também determinou o sequestro de bens até o limite de R$ 1,6 milhão reais. Ou seja, quando os bens não são cabíveis à busca e apreensão e quando a polícia também suspeita que esses bens são frutos, são resultados direto das ações criminosas, como propriedades. Por exemplo, os investigados deverão responder por associação criminosa e promoção de imigração ilegal. E as penas somadas podem chegar até 15 anos de prisão. As investigações continuam a fim de apurar outras pessoas supostamente envolvidas nesta rede criminosa. Só lembrando que a operação Montanhas e Pedras foi realizada na cidade de Cuparaque. Nico. Obrigado, viu, Miguel, por sua informação. É, o povo tá trabalhando aí, ó.